da meia-noite é pique com censura. Sensualidade pura. Gosta de fazer um pá, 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 pá. Ficando, mostrando o poder desse bumbum. Cadê as putas? Primeiro vlog do ano, hein? Aí os youtuber teen grava meu material escolar. E os youtuber favela grava vídeo de funk na escola. Então, galera, no vídeo de hoje vai ser funknejos na escola. Ninguém no YouTube ainda fez, entendeu? Eu procurei e ninguém fez. Eu sou o primeiro a fazer funknejos na escola, entendeu? E se vocês gostar, já deixa seu like, se inscreve aqui no canal, ative o sininho, hein? E minhas redes sociais estão aqui na tela e aqui na descrição, hein? Vamos pro vídeo. Tô tentando não olhar pra ela. Só surubinha de leve com essas filhas da puta. O que, Diguinho? Pode sair da minha sala, você vai ser expulso da escola. Ô, Dani, vai buscar um livro pra nós aí. Uma hora depois. Vai, faz a fila e vem ao mar de cada vez. Então, galera, agora na aula de matemática, nós vamos falar sobre o pi. Como é que faz? Nossa, o Kevinho nem aguenta 5 minutos na cama. Você acredita nisso? Ela tá afim de zoar com a minha cara. Diz que eu sou fraco, que eu sou isso, sou aquilo. Sabe muito bem que a gente nunca teve nada. E pra parecer, jurar que terminou comigo. Kevinho, copie isso aqui, ó. Aí, porque não consegue mais dormir direito? Eu vou embora pra casa. Mas quando chega em casa chora. Ele chora. Chora. Nayara, copia essa lição aqui. Não quero mais. Galera, trabalha em dupla, hein? Lucas Luco, você vai fazer com quem, hein? Lucas Luco, Pablo Vittar. MC Kevinho, você vai fazer com quem, hein? MC Bola e Kevinho, você acredita, filho? MC Diguinho, o que você está fazendo aqui? Eu não mandei você embora, você não vai ser expulso, não? Só vim buscar minha bolsa, já tô indo embora. Espera aí, querida. Antes do vídeo acabar, eu queria divulgar um canal de um amigo meu. Eu vou deixar o link do canal dele aqui na descrição. Passem lá, conheçam o canal dele. Se puder, se inscreva, deixa o like lá, entendeu? E ajudem ele, hein? Então, galera, esse foi o vídeo. Se vocês gostaram, já deixa seu like, se inscreva aqui no canal, ative o sininho. Minhas redes sociais estão aqui na tela e aqui na descrição. Então, até o próximo vídeo. Tchau, fui!